Cara, olha só. Klaus, ele falou assim, que ele também é um dos primeiros estudantes do Coutinho. Mesma época, em 93, isso, ele participou também de várias bandas, ele participa, é um cara bem ativo. Eu falo o seguinte, cara, eu não acredito que dentro do punk é coisa. Cara, eu vou te falar que pode não ser o lugar que vai estourar coisa, mas eu acho que é um bom lugar. Bom começo, sabe? Eu conheço muita gente, até eu, cara. Eu, por gostar de música punk, fui obrigado a me inteirar sobre anarquismo, sobre revolução, sobre utopia. Eu fui atrás, pra não falar besteira, sabe? Pra não ficar falando da morte nuclear, da polícia bater. Não que isso não seja importante, mas acho que é uma coisa mais profunda e mais urgente perto de você. Mas algumas coisas você tem que ter, tipo, um conhecimento pra falar, senão vai ficar uma coisa vazia. Pois é, você vai eliminar, né? Você fica raso. E assim, eu acho, cara, que a mudança vem a partir de você fazer isso naturalmente. A partir do momento que você fala, eu não gosto de Deus, eu não gosto daquilo, eu não gosto daquilo. Mas, cara, por exemplo, eu vim pra cá com meu pai brigando comigo. Meu pai é apostólico, católico. Quando eu tava vindo pra cá, ele falou assim, poxa, eu passei lá pra dar um tchau pra ele. Daí ele falou assim, poxa, você devia de estar onde eu tava, lá na Canção Nova. Eu falei, cara, nem sei o que é isso. Eu falei, poxa, uma igreja legal, tem bastante jovens. Eu falei, cara, não me enche, sabe? Porque eu não enche com as minhas crenças, né? Ele falou, caralho! Cara, se você não mata seus pais nesse momento, sabe? E é uma autocrítica que você tem que fazer, sabe? A família, ela é uma representação, sim, materializada do sistema. Ela vai te botar no hospício, ela vai te entregar pra polícia, sim. Porque ela é o sistema agindo dentro de você, te policiando. Se você não vai pra escola e tira nota 7, por mais que você saiba que tudo que você tá com isso não vai usar, cara, ele vai te repreender, vai te cortar. Seus pais vão fazer isso. Então, cara, a autocrítica começa a partir daí. Sabe, a mudança é nossa. Minha sorte, entre aspas, que minha mãe é 100% liberal nesse assunto. Minha mãe também é. Minha mãe é tipo... A minha mãe me apoia. Meu pai também me apoia. Né? Mas ele me entende, mas ele me apoia. Mas veja bem. Cara, vai existir um momento que a coisa vai bifurcar. Por quê? Você vai, mano, você vai levando a vida, se estuda o que seus pais querem. Você arranja um emprego, porque daí eles falam que você tem que se sustentar. Mas eles não aceitam que você se sustente sendo da tribo do corvo. O que é ser a tribo do corvo? Como que é a vida do corvo? O corvo, ele só come o que ele caça, ele limpa o mundo. Por que você não pode ser um cara que mexe no lixo, vai na feira e compra coisa? Por quê? Porque isso não tem glamour, é feio. Bom, você fala pra sua mãe, eu tô me sustentando de resto de restaurante. Cara, é comida boa, não é brincadeira. Eu não tenho furúnculo, não tenho nada, não suja meu sangue. É comida boa. Por que eu não posso comer? Onde eu moro, tem muita gente que sobrevive de resto de feira. Só que, tipo, assim, às vezes a mãe do moleque sustentou a família deles até um certo tempo, como o resto de feira, essas coisas. Só que aí, tipo, na mente do moleque faltava alguma coisa, tipo, na rua de casa. A propaganda, a televisão, é o vizinho do lado vestindo uma roupa mais pá. E esse tipo de valor, você tem que encaixar, né? É impessoalidade. E, cara, sabe, eu acho que não tem vergonha nenhuma da gente chegar e falar, cara, por exemplo, eu tava conversando esses dias, o cara falou assim, pô, preciso comprar uma blusa. Eu falei, mano, vamos na igreja, tem uma igreja de manhã que eles têm uma blusa, vamos lá. E o cara se cachou de mim. Eu falei, caramba, mano, vamos lá pegar uma blusa, porque tem blusa boa, tem blusa boa que tá aí, mano. Ah, não, mas pô, daí vem com esse moralismo, mas é pra isso, é pra aquele tipo de gente. Mano, você é gente, você escolheu. Um tipo de vida. Acho que não tem. Gustavo, te amo!
Você não tem o que fazer, né? Não, pega uma hora. Quebrou, vamos falar da banda. Fala com isso. O que, que vocês têm lançado? Cara, olha só. O DJ é engraçado. Calma aí. Pergunta de novo. Deixa eu ver o que os caras têm lançado de disco, de demo, de... da porra toda. Olha só, o DJ é... É engraçado, porque a gente vai fazendo música, vai acumulando e gravando em fitinha, gravando em celular, gravando e escrevendo. Todas as mídias possíveis. Possíveis. Aí a gente pega junto um dinheiro desse, de rolê de show, de venda de camiseta, de coisa assim, vai nos pedir um amigo nosso, ele compra bem barato, e daí a gente grava. E aí vai acumulando essas gravações e às vezes a gente não consegue lançar. É, então... É, a última coisa que a gente gravou foram 20 sons. Né? Dois deles agora acabou de lançar num cassete, que é aquele oito bandas e para sujo, merda, tem uma parte de banda bacana, umas bandas de Belém, umas bandas de Campo Grande. Esse foi... Não, o último foi o Split of Short Views. Ah, isso aí. Né, que vem de Paris. Que é o LP. Não, que é o CD. Só em CD. Isso, ah, CD, tá. Que é com a banda da Alemanha, lá, o Hitscore. Cara, a gente tem um split que tá pra fazer, mas aí também tá dando rolo com os moleques, que é o Coelho, do SD Rain. Isso, ia sair com o Amor, mas o Amor acabou conseguindo prensar pela Alemanha lá, né? Eles vão sair sozinhos. É... Tem mais duas bandas na Finlândia, então estão com a primeira. Isso pra lançar de agora. Cara, mas agora, de concreto, a gente não tem nada pra lançar. Estamos com umas músicas paradas, mas não tem nada. Só Deus sabe. Só Deus sabe. Deixa eu ver. Pode ser forte das bandas novas, assim, você tem visto. Toca direto. E aí tem uma banda nova. Cara, eu vi o Cobra Kai lá. Na época que eu não tava, isso tava bom, agora tava uma bosta. Aquela outra Band Fest lá também, como era o nome? De Lara? Eu peguei um CD lá. Ah, mano, muito foda. Entendeu? Entendeu? Bom, os caras são camaradas. Muito bom, muito bom. Humilde pra caralho, boa pra não. Tudo ok. Tudo certo. O Catarro também, que nos recebeu lá em Mossoró. Tá vindo pra cá, a gente tá fazendo eles lá também, Curitiba. O Chiáquido também, que é do Pedro também, né? Que o Pedro participa, mas que é o Marcinho, que é o cara que conhece desde, sei lá, já tem uns 10 anos, assim. Ele tem uma relação muito foda de amizade, de irmandade, de cumplicidade. Já brigamos muito, já se amou muito. A gente tem uma história muito foda. O pessoal do Triste Fim de Rosileira também, de Aracaju. Que agora estão com o Renegades of Punk, que é muito foda. Não, nesse meio tempo veio o Rever. Isso, eu rever também, que é muito bom. Tá bom, tem o Democrats também. Tem banda boa. É bom você ver que tem banda... É, que a cena não tá morta. E na verdade é a cena que tá despreocupada. Com o negócio da utilização, tipo, Nordeste, sai muito dessa coisa tipo, do eixo Rio-São Paulo, Minas Gerais, um pouquinho, mas é mais desse eixo. Isso que é legal. Foda fazer as coisas. Belém do Pará também, tem várias bandas saindo. Cara, tem Florianópolis ali, a cena também tá focando no Florianópolis, no deu entre redes lá, desses dias, a gente manda pra Não, ele vai, tipo, chama de outra banda, né, cara? Cara, assim, Pondictio, nossa, com resistência ali, os moleques são foda, né? Os moleques cara foda, tem Descontrol também, uma banda nova. Cara, tem uma monte de coisa acontecendo. Tem muita coisa. É bom que você vê que tá. É, a coisa tá bem preparada. Nenhuma é muito igual a outra. Isso que é legal. Cada um tem o seu toque próprio. Assim. Muita gente fala assim, cara, 1980 foi a hora. Porque era uma diversidade. Cara, eu acho que essa diversidade não morreu. Sabe? Ela morreu. Só saber onde olhar. Ela morreu nos anos 90.
que ficou meio interna, assim, uma banda aqui, outra ali, sabe, final dos anos 90. Cara, agora a coisa tá todo vapor, então. Pegando. Não, tá bom, assim, é, sabe, é só o pessoal procurar superar.